Ariane, os pais prestaram depoimento hoje. Bom dia para você. Bom dia, Loares. Bom dia para você de casa que está assistindo o Balanço Geral. O pai, o João, prestou o depoimento ontem. Hoje foi a vez da Ceziane, que é a mãe da Maria Eduarda. Eles já estavam aqui na delegacia desde as 9 horas da manhã, Loares. Ela subiu, né, para poder falar com o escrivão. Depois a delegada chegou, conversou, contou toda a história. Porque ela, a mãe, foi a primeira pessoa que chegou da família ali na escola, né? E quando ela chegou, o que é relatado pela mãe é que a menina não tinha sido ainda, não tinha tido nenhum primeiros socorros, né? Então, ela estava, tinha batido com a cabeça, tinha ficado desacordada, confusa e depois com um comportamento agressivo. E mesmo assim, ninguém tinha feito nada, não tinha trazido, não tinham chamado nenhum socorro. E a mãe, isso é o que ela mais, que traz mais indignação na família, né? E que foi, inclusive, o que motivou a trazer esse caso à polícia para que fosse investigado toda essa questão do acidente. Então, nós vamos conversar agora ao vivo aqui com a delegada responsável por essa investigação. Delegada, quais foram os depoimentos que já foram colhidos até agora? O que que a polícia já tem sobre esse caso? Boa tarde a todos. Inicialmente, foram colhidos os depoimentos dos pais da menor, que está internada em estado grave na UTI. E, a partir de então, nós podemos angariar mais detalhes sobre o ocorrido, como foi o trâmite, o procedimento, até conseguir chegar ao Hugo nessa internação e a menina ser submetida à cirurgia. Então, os pais informaram o nome dos colegas que serão intimados a prestar depoimento e também o nome dos professores. Também queremos saber pela equipe dos professores como ocorreu, qual foi o procedimento adotado. E desde então, nós partiremos para essa outra fase, além das oitivas. Professores, diretora, a equipe que estava ali no hospital, não, perdão, na escola, eles serão intimados também, mas devem ficar mais por último? Como que vai ser assim, o trabalho da polícia em relação a esse caso? Bem, nós pretendemos ouvir a equipe de professores, dos profissionais que estavam ali no momento do acidente, como se deu o socorro, como se deu o atendimento, o apoio aos pais, à jovem. Então, nós precisamos de uma resposta do colégio, estamos fazendo um ofício para encaminhar, para saber quais eram esses profissionais, porque os pais também não têm o nome correto dos professores, não sabem, enfim, no calor do momento, não souberam identificar quem seriam esses professores, quem estava acompanhando a Maria Eduarda, e por isso é importante a informação por parte do colégio. E a polícia agora apura que tipo de crime, por exemplo? Seria uma omissão de socorro? Bem, nesse momento nós estamos verificando se há um caso de omissão imprópria, em que aquelas pessoas assumiram uma posição de vigilância, de cuidado, de proteção. Nesse momento, a gente apura se há uma conduta de ação ou omissão que teria provocado ou culminado no resultado atual, que é a lesão corporal na vítima. Então, provavelmente, pode ser que alguém seja responsabilizado pelo crime de lesão corporal. Entendido. E em relação ao tempo, assim, isso também será apurado, né? O tempo que ela ficou ali na escola, que poderia já estar sendo socorrida, poderia já estar sendo levada, né, ao hospital, sendo que ficou ali todo aquele tempo protelando. E a polícia também vai apurar se esse tempo, fez com que o caso ficasse ainda mais grave, com que ela tivesse mais consequências na saúde? Sim, será apurado também se foi feito o atendimento correto para essa menina, como está o trâmite na saúde pública, porque, pelo que foi relatado, a menina foi atendida inicialmente no CAIS, encaminhada ao hospital para fazer o exame, só após retornou e, então, esperou-se a vaga sair no Hugo para depois fazer um novo exame e, aí sim, ser encaminhada para a cirurgia de emergência. Então, a gente precisa saber como está esse procedimento interno na saúde para ver se isso influenciou também no estado atual da vítima. Isso fora o tempo que ela ficou na escola ali, né? E em relação à escola, por exemplo, eles estavam ali durante uma aula, né, de educação física, fazendo um ensaio de uma apresentação. Um simples tatame
delegada, poderia ter evitado a gravidade desse acidente. Isso também será apurado? Se a escola tem esses equipamentos, se não usou, se tem, por que não usou? Sim, nós também queremos verificar essa possibilidade, né? Se a escola tinha esses materiais, se ela fornecia aos alunos, se os alunos estavam no momento de aula, porque os pais não souberam precisar se eles estavam naquele momento, numa aula acompanhada, supervisionada. Eles só falaram que não era a professora responsável pela aula, mas poderia ter outro professor ali presente. Então, isso a gente também precisa saber e acredito que, com o depoimento dos colegas, teremos mais esclarecimentos quanto a isso, nesse momento. A polícia tem informação sobre o apoio que a Secretaria de Educação está dando à família? Pelo que a mãe nos relatou hoje, a Secretaria de Educação ofereceu apoio de transporte para o hospital. Ela não entrou em maiores detalhes e nós queremos saber também, pela Secretaria de Educação, por meios formais, o que está sendo oferecido a essa família. No depoimento, eles só mencionaram que terceiros aconselharam que a menina pode vir a precisar de um tratamento home care e isso seria feito por meio da Secretaria de Educação, mas também queremos verificar. Alguma pergunta do estúdio, Loares? Não, está bem esclarecido. Obrigado, Ariane. A polícia investigando esse caso e que sirva de alerta, né, para outras escolas, outros profissionais que trabalham. E agora tem que saber até se a pessoa que estava ministrando essa aula realmente tem habilitação na área de educação física, né? Que não seja um professor prático na área, alguma coisa ali, né? Se tem formação, se tem conhecimento realmente dos riscos, né, de ensinar uma atividade como essa sem os cuidados e equipamentos devidos. Obrigado, viu, Ariane? Obrigado pela informação.